O intuito era mostrar que é possível pegar algo rústico e transformar em algo moderno, numa peça moderna. Não sou a primeira pessoa a usar esse tipo de material para fazer uma peça. Porém, eu quis tentar dar um ar um pouco mais moderno à peça, por isso usar cores tão vivas. E a segunda foi usar o epóxi, que dá uma resistência mecânica à peça e ao mesmo tempo a impermeabiliza. Ainda sobre o epóxi, eu sei que eu vou ser questionado sobre a toxicidade dele. E a conclusão que eu cheguei, e eu acabei encontrando outros amigos que também chegaram à mesma conclusão, é de que o epóxi só seria nocivo à saúde se elevado a uma certa temperatura. Então, se eu fizer uma peça dessa e usar como sopeira, por exemplo, aí já seria um problema. Enquanto está frio, o epóxi está estável e ele não solta aquilo que é tóxico nele, que é o bisfenol. Bom, poderia também ter sido usado uma tinta, tanto por dentro quanto por fora. E aí, no caso, tem que avaliar que tipo de tinta que se vai usar, para que tipo de função que vai ser. Se for uma peça decorativa, ok, sem problemas. Utilitária, aí é bom avaliar a tinta. Só que no caso da tinta, a gente não teria esse reforço mecânico que a peça ganhou. Bom, eu queria aproveitar e convidar vocês para conhecer a minha nova página no Facebook. Depois de tanto tempo fora, estou de volta. Tenho colocado umas coisas bacanas lá, umas coisas diferentes que não estão nem no canal e nem no site. Compartilhado coisas bacanas, curtido a página dos amigos. Então eu tenho feito realmente um novo ciclo ali também no Facebook. O endereço vai estar aqui embaixo na página e também na descrição. O link vai estar na descrição. É isso, um abraço a todos, até o próximo vídeo.